Igreja, gerados pela graça, e Life by Grace Church apresentam os sete Espíritos de Deus no Salmo 23. Esta semana estaremos estudando, através do Salmo 23, a ação dos sete Espíritos de Deus, que é a ação completa do Espírito Santo em cada área da nossa vida. Receba essa revelação em nome de Jesus Cristo. A paz do Senhor Jesus Cristo, meus queridos irmãos. Vamos à parte 3 do estudo Os Sete Espíritos de Deus no Salmo 23. Vamos ler hoje a parte A do versículo 3. Refrigera a minha alma. Aqui nós estamos vendo o que diz lá em Êxodo 15, 26. Eu sou o Senhor que te sara, Jeová Rafá, ou Yahweh Rafá. Eu sou o Senhor que te sara. Oh, glória a Deus! Amados e queridos irmãos, é tão maravilhoso saber que lá na cruz do Calvário, Jesus Cristo levou toda a enfermidade do corpo e da alma, tudo aquilo que nos tira a paz. Ele certamente levou todas as nossas dores, levou em si, levou sobre o seu corpo. Em Isaías 53, versículo 4 e 5, diz que verdadeiramente ele tomou sobre si as nossas dores, levou as nossas enfermidades. Não apenas levou o nosso pecado, a condenação, a culpa, mas levou também as enfermidades físicas. Quando vemos esse texto sendo novamente citado pelo próprio Senhor Jesus Cristo, quando ele cura a enfermidade física, dizendo para que se cumprisse o que disse em Isaías 53, 4 e 5. E ele mesmo depois enviou os discípulos em Mateus capítulo 10, versículo 8, e disse para de graça receberem, de graça eles fossem e curassem enfermos, expulsassem demônios. Nós vemos que isso continua até os dias de hoje. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Glória a Deus. Amém, meus amados irmãos. Sabemos que o Senhor Jesus Cristo ama curar enfermos. Podemos ver na igreja primitiva, isto é, o começo da igreja lá em Atos dos Apóstolos, aonde eles curavam os enfermos no nome do Senhor Jesus Cristo, em obediência à palavra de Deus. Assim que Jesus ressuscitou, ele diz: olha, todo o poder me foi dado, nos céus e na terra. Portanto, ide, pregai o evangelho, ensinando, gerando discípulos comprometidos com o reino de Deus, né? Pessoas que buscam o reino de Deus e a sua justiça. Esses sinais, eles seguirão os que creem. Em meu nome expulsarão demônios, falarão novas línguas, e se imporem a mão sobre os enfermos, eles ficarão curados. Aleluia! Vemos aqui que o Senhor Jesus Cristo redimiu todas as áreas da nossa vida. O sacrifício de Cristo foi completo e todo abrangente. A obra que ele fez é muito superior à que Adão fez. Romanos 5,17 diz que pela desobediência de Adão vieram a morte, a destruição, o pecado, mas aqueles que tomam a abundância da graça e o dom, o presente da justiça, ser declarado perdoado e justo através da fé, esses reinarão em vida. Então, muito mais, diz ali no texto, muito mais significa que pela desobediência de Adão vieram maldições, vieram sofrimento, vieram consequências e efeitos da queda. Mas pela obediência de Cristo vem a bênção completa. A obra de Jesus, ela realmente redimiu, salvou. A salvação de Cristo é uma plena e poderosa salvação. Ela é toda inclusiva. Ela incluiu todas as áreas que foram afetadas na queda. A salvação de Cristo, ela abrange o corpo, a alma, o espírito, a eternidade. Nada ficou de fora sem redenção para que o inimigo pudesse continuar matando, roubando e destruindo. Aquele que crê em Cristo, o inimigo não toca. É certo que ainda não temos um corpo glorificado e a nossa alma está sendo restaurada. Então, às vezes, somos atacados pela enfermidade, somos atacados por sentimentos, pensamentos e desejos antibíblicos. Mas a graça, ela está aí para reverter isto. Enquanto estamos aqui nessa terra, estamos lutando contra a enfermidade, estamos orando por enfermos, mas quando nós formos arrebatados com o Senhor, ou quando partirmos
essa terra, aí não haverá mais enfermidades para lutar contra, porque lá no céu não há doença, nem lágrimas, nem angústia, nem sofrimento algum. Precisamos compreender que aqui somos mais que vencedores, somos guiados em triunfo e podemos vencer um resfriado, uma infecção, vez após vez após vez. Uma dor no pescoço, uma dor no braço, um problema de visão, onde a pessoa começa a ter a vista embaçada. Tantas são as enfermidades que tentam atacar e também doenças. Enfermidades quase sempre espiritual que ataca o corpo. Às vezes de origem psicossomáticas, né? Mágoa, ressentimento, mentira, brechas. Já podemos ver que doenças muitas vezes são coisas físicas, químicas, né? A pessoa às vezes já tem uma predisposição, até mesmo no sangue, para aquela enfermidade ou aquela doença. Mas não importa, tudo isso Jesus Cristo levou. A palavra que foi escrito lá em Isaías 53, ele levou as dores, que fala das doenças, e as enfermidades, que falam sejam físicas, emocionais, espirituais. Não importa que origem seja, de Deus é que não é. E Jesus Cristo levou porque ele não quer isso em nossos corpos e nossa alma. Enfermidades da alma, como depressão, síndrome do pânico, angústia, né? Este tormento, insônia, pesadelos, todo esse mal que está atacando a alma do homem. Tudo isso foi incluído na cruz do Calvário, onde diz aqui, refrigera minha alma. É uma alma em paz, uma alma tranquila, serena, porque está sendo curada pelo Senhor. Olha, quantas doenças que têm atacado a mente das pessoas, causando demência, Alzheimer, esquecimento, tormentos mais variados, como traumas, que foram gerados através de bullying. Precisa de uma cura ali, nas memórias. Isso também foi incluído na cruz de Cristo. Oh, glória a Deus! Nós podemos ser uma mente saudável, a mente de Cristo, com pensamentos puros, com pensamentos de paz, com tranquilidade, com fé, com serenidade. Isso nos pertence. É muito importante compreender que isso faz parte da herança, que isso foi incluído no sacrifício de Cristo e que foi derramado, está disponível aqui e agora. Quando eu leio nas escrituras e compreendo que aquilo é herança, que aquilo realmente está disponibilizado e é a vontade de Deus que eu receba por causa da queda, então aí gera em mim uma expectativa, uma fé. Quando eu sei que Deus quer dar, então aí eu tenho certeza que se eu pedir, eu vou receber. Muitas pessoas estão em dúvida, como lá em Marcos 1:40, aquele leproso chegou diante de Jesus. Você pode ler ali, Marcos 1:40-41. Ele chega diante de Jesus e diz, olha, se o Senhor quiser, o Senhor bem pode me curar. Ele sabia que o Senhor tinha poder para curar, mas não tinha certeza se o Senhor queria curá-lo. Assim, muitas pessoas têm dúvidas a respeito da herança, da abrangência, do amor de Deus. É preciso ter uma comunhão continuada com o Senhor e com as Escrituras, andando com pessoas cheias do Espírito Santo para ir conhecendo a verdade. Como a verdade é o que está escrito e a verdade é uma pessoa, nós precisamos nos relacionar com o Senhor e com pessoas cheias do Espírito Santo para conhecer não apenas as Escrituras, mas conhecer aquele que escreveu. Assim, veremos que ele é confiável, que ele é amoroso. Isso impactará o que nós lemos. Nós conseguiremos crer no que ele disse, porque nós também o conhecemos. Nós vamos errar se não conhecer o poder de Deus nem as Escrituras. Abraão estava certíssimo que aquilo que Deus prometeu era fiel para cumprir. Isso está em Romanos, capítulo 4, 17 ao 21. Nós podemos ver que ele estava certíssimo porque ele conhecia o Senhor de andar com o Senhor. Ele começou a perceber cada vez mais o Senhor, que era fiel, amoroso, digno de toda confiança. À medida que vamos conhecendo a Deus, os temores vão saindo. 1 João 4,18 diz que o amor de Deus revelado, o perfeito amor de Deus, vai afastando todo o medo. Desde a queda, o medo é o cativeiro, é a frequência. O homem pecou e teve medo de Deus e se escondeu. Então, o medo é o modus operandi. É aqui que está as fortalezas das trevas, que tirou o relacionamento de Adão e Eva com Deus, que era de amor, de carinho, de confiança, para um relacionamento de medo. Agora, isto é,
imaginações, fortalezas na mente. Faz com que o homem se afaste de Deus e da palavra de Deus, vendo ela como difícil, como chata, como impossível de ser alcançada. E toda essa imaginação, na verdade, é uma fortaleza diabólica, porque a palavra de Deus, ela nos liberta para conseguirmos viver essa nova vida e usufruir uma vida boa, perfeita e agradável. Isso é descortinado aos poucos. A pessoa que chega no Evangelho, ela chega cheia de conceitos errados a respeito de Deus e da palavra de Deus, e isto aos poucos vai saindo e vai brotando realmente a verdadeira face do Senhor, que é amor, que é um Deus que aceita, perdoa e nos leva ao arrependimento. É muito importante compreendermos que isso é terapêutico. À medida que vamos conhecendo a Deus, Ele vai nos libertando dos temores e dos efeitos da queda. Isto é o que Ele realmente deseja fazer. Ele quer nos libertar e nos dar uma vida abundante. Isso só pode ser implantado aos poucos. Essa entrega diária é um bem enorme que fazemos à nossa alma. À medida que vamos meditando na palavra, a palavra genuína que nos leva ao arrependimento, à santificação, à renúncia do pecado. Não qualquer palavra que só fala de bênção, de vitória, de milagres, mas a palavra que vai fazer essa faxina na alma, porque o coração do homem está sujo pelo pecado desde a queda. Em Mateus 5,8 diz que bem-aventurados os limpos de coração, porque verão a Deus. Então, à medida que o coração vai sendo limpo, que a mente vai sendo renovada, o homem vai percebendo a Deus que é santo, santo, santo. Então o pecado faz a separação entre o homem e Deus. O sangue de Jesus perdoou o pecado. Mas agora o Espírito Santo precisa nos libertar do amor ao pecado, da influência do pecado, para que nós possamos perceber a Deus. Veja que Deus se interessou por Moisés e o chamou. Mas quando Moisés chegou perto ali da sarça ardendo, o que foi que Deus disse? Tire o pó da sua sandália. Então Deus quer ter comunhão e intimidade conosco. Mas isso não é possível sem o arrependimento, sem a santificação. E a graça produz a santificação. É importante compreender a proposta do Novo Testamento e os recursos. Então o Senhor nos chama para ser santos e os recursos são dados pelo próprio Senhor. A graça fornece tudo aquilo que nós precisamos. Muitos pensam que esse refrigério é algo assim que pode acontecer com a pessoa na mesma frequência de pecado. Não é. Nós podemos ver que esse refrigério a minha alma é um trabalhar da graça gradativo que requer a nossa entrega e cooperação. Por isso o culto racional. Olha só, em Mateus 11, 28 ao 30, ele diz: vinde a mim vocês que estão oprimidos, sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Aprendei de mim que sou manso e humilde, e encontrareis descanso para a vossa alma. Então, à medida que nós aprendemos e praticamos, o descanso vai aumentando. Então veja que tem um processo aí. Esse refrigério a minha alma é a operação da graça de acordo com a nossa entrega, o nosso entendimento da graça. Esse versículo aqui, refrigera minha alma, como nós citamos em Mateus 11, 28, 30, também bate com Atos 3,19, que é a primeira pregação de Pedro, ali desceu o Espírito Santo, e a primeira pregação de Pedro, coisa tremenda, está em total acordo com o que Jesus Cristo falou em todo o seu ministério, e está em total acordo com o que João Batista, a lei e os profetas disseram. Que coisa tremenda. Só que agora, pela graça, não estamos debaixo da lei. Não temos que cumprir a lei para ser aceitos ou salvos. Mas somos salvos para viver uma vida muito além dos fariseus. Como diz em Mateus 5,20, se a vossa justiça não excederem muito a dos fariseus e publicanos, vocês não entraram no reino dos céus. A nossa justiça diante de Deus é o sangue de Jesus. E a nossa justiça neste mundo, o desempenho do Espírito Santo. Podemos ver que somos justificados pelo sangue para um andar no Espírito, que vem a trazer glória através do testemunho, sendo luz, sendo sal dessa terra. Então, a primeira pregação de Pedro, em Atos 3,19, ele diz: arrependei-vos e convertei-vos, para que sejam apagados, cancelados os vossos pecados, e venha assim refrigério da parte do Senhor. Então, a alma, ela só pode receber esse alívio, esse refrigério, esta cura, à medida em que ela percebe o pecado, se arrepende, confessa, e agora vai lutar contra o pecado pela graça. Em Hebreus capítulo 12 diz que
todos que Deus salvou, Ele está disciplinando, corrigindo, aperfeiçoando. E se alguém não está sendo corrigido, é porque não é filho, é bastardo. Uma pessoa que está numa igreja e que está cheia de promessas para desconcertados e que está cheio de bênçãos, entre aspas, profecias e profetadas, mas não está sendo chamado santificação, arrependimento, temor, crucificação. Este não é o evangelho que vai trazer o refrigério, vai enganar as pessoas. Elas podem até ser abençoadas, mas naquele dia, como não limparam o seu coração pela graça, o Senhor diz assim: apartai-vos de mim, que eu não vos conheço, vocês têm iniquidade no coração. Então não foi tratado o coração, apenas foi buscado bênçãos para esta vida. Eles estavam enganados e distraídos com as coisas da terra. Não deram ao Senhor o seu coração. Provérbios 23, 26 diz: dá-me, filho meu, teu coração. Então, a cura mais profunda começa da alma e aparece também no corpo, mas é muito importante que ela seja completa. Podemos ver aqui que o Senhor Jesus Cristo vai dizer àqueles: ah, Senhor, curamos em teu nome, expulsando demônios, pregamos o evangelho. Mas você pregou o evangelho, mas você não renunciou ao mundanismo, à carnalidade, à vaidade, você tinha iniquidade no coração e não se importou com isso. Então, eu não te conheço. Amarrai mãos e pés e seja lançado junto com os hipócritas. Então, o morno Deus vai vomitar. É aquele que quer o máximo dos benefícios de Deus sem nenhum compromisso com Deus e com a sua palavra. Eles não se entregam, o Senhor não é Senhor deles. É muito importante compreender que não adianta ter a cura física se não tivermos uma alma sarada para a salvação eterna. Mas nós somos salvos pelo trabalhar do Espírito? Sim, meus irmãos. Nós somos salvos em Cristo para um trabalhar de santificação do Espírito. Isso anda junto, é como uma moeda, dois lados. Deus está santificando todo aquele que tem uma fé verdadeira em Cristo. Muitos dizem: ah, eu creio em Cristo. Você pode ver que ele tem uma fé religiosa, porque ele não se entrega, porque ele não está se santificando. A evidência de que ele realmente creu em Cristo e está salvo é porque Deus está conseguindo santificá-lo, senão ele não creu. Ele pensa que crê, mas ele tem uma fé religiosa, não uma fé do tipo salvífica, dessa que está na palavra de Deus. Podemos ver que uma alma próspera é o limite aonde Deus pode operar com segurança. Lá em 3 João, versículo 2, diz assim: amado, desejo em primeiro lugar que você seja próspero, né, saudável, assim como, veja essas palavras, assim como é próspera a tua alma. Então, a alma vai sendo restaurada, o reino de Deus, sua justiça, está buscando render sua justiça, a restauração interior. À medida que Deus vai restaurando por dentro, a segurança dele poder te abençoar aqui por fora, sem você perder a salvação. Porque a qualquer momento a trombeta pode tocar, ou a qualquer momento você pode partir dessa terra, mas você parte com as vestes limpas, ó, em todo o tempo, Eclesiastes 9:8, sejam alvas suas vestes, né, pelo sangue de Jesus, o sangue aplicado onde há confissão de pecados, onde há temor, onde não brinca com o pecado, não esconde o pecado. E não falte o azeite sobre a sua cabeça. Aqui fala da unção de Deus para andar em santificação. Compromisso com Deus para revelar a sua glória neste mundo, andar no Espírito. Nós podemos ver que esse trabalhar da graça dentro vai fortalecendo o homem, vai gerando nele uma alma próspera, para que ele seja abençoado, o equivalente aqui fora. Se Deus abençoar o homem aqui fora, com todas as promessas, a pessoa só está ali buscando bênção, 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 mas a alma não foi restaurada, naquele dia ele não estará pronto para a salvação. O que adianta ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Há um grande equívoco. A bênção adquirida às pressas no final não será bênção. É muito perigoso nós hipervalorizarmos as coisas dessa terra e esquecemos que o buscar em primeiro. Então isso é prioridade, isso é a chave, a segurança para Deus ir abençoando você. Ele está preparando você para você ser abençoado sem perder a sua salvação. Portanto, há um nível seguro para ser abençoado. Então há um perigo deste atalho. Aqui em Filipenses, capítulo 3, versículo 18 e 19, diz: porque muitos há dos quais muitas vezes vos disse, e agora digo chorando, que são inimigos da cruz de Cristo. Então, a cruz de Cristo não crucificou a sua carne. Eles não aceitaram o propósito de Deus. Eles não aceitaram a proposta de Deus. Eles buscaram algo diferente. Veja, o fim deles é a perdição. Qual que é o fim deles? A destruição eterna. Por quê?
O Deus deles é o seu ventre. Eles só querem aquilo que é para sua carne. E a glória deles é para a confusão deles mesmos. Por quê? Só pensam nas coisas terrenas. Quantas pessoas, amados, que vão em cultos que só falam de coisas terrenas. É importante a cura divina? É. É importante a prosperidade? É, porque isto é efeito da queda. Nós precisamos de prosperidade contra o efeito da queda, que é a escassez. Nós precisamos da cura do corpo e da alma por causa dos efeitos da queda, sim. Mas em primeiro lugar, a salvação, meus irmãos. Olha, mantendo firme a nossa confissão, a nossa comunhão com o Senhor, o resto é consequência, o resto Deus vai operando gradativamente. Então, nós vemos que quando o culto está centralizado apenas nas coisas dessa terra e não trata a questão da eternidade da alma, da pureza da alma, para respeitar a santidade de Deus, da santificação, do arrependimento, da renúncia, né? Um evangelho que tira isto, ele gera mundanos, mornos, e Deus vai vomitar esse tipo de gente. Então há muitas pessoas que estão frequentando igrejas e não estão frequentando eclésia. A palavra igreja foi tirada da palavra grega eclésia, que é a junção de duas palavras, eque, eká, e kalel. Essas duas palavras formam igreja. Eque significa tirado, separado para Deus. Isto é, separado para Deus. Por exemplo, se você tiver 10 reais no seu bolso, 10 reais no seu bolso, são 5 notas de 2 reais no seu bolso, e você pega aquele 2 reais e diz, este aqui eu vou dar na igreja, eu vou dar de oferta para o Senhor. Certo, meus amados irmãos? Este 2 reais, no grego, significa ek. Ek significa, este foi separado para Deus, para uso exclusivo no reino de Deus. Então, é que significa separado. E kalel é o verbo chamar. Até em inglês, call é chamar, né? Falar ao telefone, call. Então, chamar, vamos ver essas duas palavras, ek e kalel. Os chamados para serem separados para Deus. Os chamados para estarem fora do sistema de Adão e Eva, que é a rejeição a Deus, o desprezo a Deus, a vida pecaminosa na carne, no mundanismo. Então, nós temos três inimigos, que é o mundo, a carne e o diabo. E nós somos chamados agora para se arrepender daquilo que Adão e Eva viviam, que é no mundo, na carne e no diabo, para agora uma vida de converter-se. Ó, arrependei-vos, desistam de viver essa vida no pecado, na carnalidade, no mundanismo, e se convertam. Se convertam ao quê? Ao Senhor. Se volte. Converter é dar uma volta de 180 graus. Está de costas para Deus desde a queda, se volta para frente dele. Agora começa a caminhar cada vez mais perto, cada vez mais perto. Aprofundar o seu relacionamento com Deus. Portanto, isso se refrigera a minha alma, que nós lemos aqui. Só pode ser realmente maravilhoso se for um refrigério a minha alma, verdadeiro, pela graça e segundo a comunhão com Deus. Tudo que não nasce a nossa comunhão com Deus, na verdade, não é benção, não. Porque veja, os 10 leprosos foram até Jesus e foram curados, mas 9 se conformaram apenas com aquele refrigério e foram para suas vidas. Um deles voltou a adorar e agradecer a Deus, se prostrou diante do Senhor Jesus Cristo. E Jesus disse, grande é a tua fé, você foi salvo. Então, nós precisamos compreender que você pode receber o refrigério no corpo, na alma, e não ser salvo. Mas você pode receber o refrigério genuíno, permanente, à medida que você está sendo salvo. Nós fomos salvos no Espírito quando recebemos o Senhor Jesus Cristo de verdade, e estamos sendo salvos na alma à medida que o Senhor vai trabalhando em nossa alma e mantendo-nos, aquele que perseverar até o fim será salvo, e o nosso corpo será salvo no céu quando recebemos um corpo glorificado depois do arrebatamento da igreja. Aqui o Senhor nos cura, sim, mas passamos por ataques muitas vezes de infecção, enfermidade, dores, porque estamos neste mundo caído. Então a cura divina faz parte do evangelho, mas ele vai dar-se em plenitude no céu, onde não haverá mais enfermidades. Aqui nós somos atacados muitas vezes. Então nós podemos ver que esse refrigério genuíno é o refrigério que está acontecendo aqui fora,
junto com o que está acontecendo aqui dentro. À medida que Deus está te santificando, a tua alma está sarando, o teu corpo está sarando. Aí nós estamos falando de o evangelho genuíno. Agora, o que adianta você ir num culto de cura divino, numa campanha de prosperidade, e você conseguir resultados, mas a tua alma não está salva? Então isso é muito perigoso. Aqui em 1 Tessalonicenses, capítulo 1, versículo 9, diz assim: porque eles mesmos anunciam de nós qual a entrada que tivemos para convosco, e como dos ídolos vos convertestes a Deus para... Ó, então nós somos salvos do pecado para ter comunhão com Deus, e aqui diz, ó, para servir ao Deus vivo e verdadeiro. Então nós somos salvos do pecado, do mundanismo e da carnalidade, para ter comunhão com Deus e para servir a Deus. Oh, aleluia! 1 João 3,16, muitos gostam de João 3,16, né? Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. 1 João 3,16, assim como Jesus se entregou por nós, nós devemos nos entregar pelos nossos irmãos. Dar a nossa vida em consagração e renúncia da carne e do mundanismo. Então, não pode haver sacrifício agradável a Deus se não for santo pelo sangue de Jesus. Não pode ser agradável se não for na unção e direção do Espírito Santo. Não pode ser um sacrifício perfeito se não for para a glória de Deus andando no Espírito, por amor às pessoas. Então é muito importante compreender que a entrega, né, o sacrifício de Abel foi aceito, de Caim não foi aceito, por causa do coração dele. E ali naquele dia o Senhor diz: apartai-vos de mim, porque você tem iniquidade escondida no teu coração. Às vezes nem mesmo a própria pessoa percebeu, porque estava numa igreja que não tratava essa questão, não se importe. Uma vez salvo, sempre salvo. Você creu em Cristo, você está salvo. Creu nada. Quem creu no evangelho realmente coloca em prática, é casa na rocha, aquilo que ouviu. Não são os ouvintes que serão justificados, mas os que praticam. A prova de que eu crie é que eu pratiquei. Se eu creio que alguém diz assim: oh, tá pegando fogo lá, eu tomo uma atitude correspondente. Se eu não tomar uma atitude correspondente, eu não crie. Então muitos dizem: eu creio em Jesus. Não crê, porque você não pratica a palavra dele. Lá em 1 João diz: se alguém diz que crê e não pratica, é mentiroso. Aqui vemos que eles se converteram dos ídolos ao Deus verdadeiro. Que evangelho maravilhoso o do primeiro século. Era um evangelho que realmente ensinava correto. Não havia heresia, distorções, nada acrescentado. O Senhor diz: não acrescente nada à doutrina. Não coloque coisa de homens, jugo pesado sobre o povo na carne, não. Não acrescente nada, senão acrescenta as pragas na sua vida. E também não tire nada, dizendo: ah, agora Deus é amor, ele perdoa, não tem problema esse pecado, não tem importância, nada a ver, não dá nada, o que que tem? Então esse evangelho light, aí aquele que tirar alguma coisa será retirado o seu nome no livro da vida. Então ele diz: muitos de vocês não sejam professores. Quando se querem ensinar os outros, eles mesmos estão cegos. Pregam a liberdade, eles mesmos são escravos do mundanismo, do pecado, da carnalidade. Então o Senhor diz: olha, não sejam mestres. Tiago 3.1. Quanta gente que abre a boca ensinando os outros aí que não devia nem pegar o microfone, porque não está realmente arrependido do pecado, do mundanismo, da carnalidade. Aqui em 1 Tessalonicenses 1.9 diz que como dos ídolos vos convertestes. Hoje se prega um evangelho que você pode continuar nos ídolos e mesmo assim ter Jesus. Parece como o hindu, se você vai lá e prega Jesus, ele aceita, ele recebe Jesus, ele recebe, só que ele não larga os mil ídolos, então o Jesus vai ser o 1001. Então eles pensam que pode ter Jesus, mas Shiva, Krishna, todos os outros, Ganesh, todos os outros ídolos. Então não, Jesus ele requer exclusividade. Aqui diz: como dos ídolos vos converteis a Deus. Então nós não podemos ser mundanos carnais num lado e do outro lado gospel. Ah, eu continuo com meus mesmos pensamentos, mesmos gostos, mesmas palavras, mesmas reações, mas agora eu sou gospel, eu frequento uma igreja evangélica. Não, esse evangelho aí não salva, esse evangelho aí é de demônios, é doutrina de demônios, é Satanás se transfigurando em anjo de luz. Quando aqui diz: como dos ídolos vos converteis a Deus vivo, eles viraram as costas para os ídolos e se converteram ao Deus vivo. A pessoa nem fez isso e aí vai pregar a palavra de Deus. Nem se converteu dos ídolos. Continua nos ídolos do futebol, o time do coração, os ídolos dos filmes de violência, do jogo de boxe, dos esportes competitivos, e ainda diz que é evangélico. Aqui diz: como dos ídolos vos converteis a Deus. Não dá para você servir a dois senhores. Agradável aos senhores. Não dá para você ter ídolos e o Senhor ao mesmo tempo sem arrependimento.
Quando você confessa isso e se arrepende, continua confessando, Deus vai tirando o seu coração. Não é você que para e larga os ídolos, é o Senhor que tira. Mas você tem que ver isso como pecado e começar a orar e pedir para o pastor oração para que isso saia do seu coração. Porque isso é iniquidade. E naquele dia você não quer iniquidade no seu coração, amém? E se você estiver confessando, lutando contra e renunciando, o Senhor vai ter misericórdia de você. Provérbios 28, 13. Mas se você disser, ah, não dá nada, o que, que tem? Lá que você é fanático, não tem nada a ver, isso aí não dá nada. Então aí naquele dia vai ter iniquidade, porque você rejeitou e continuou nos ídolos. Então não há evangelho sem conversão dos ídolos para o Deus vivo. Hoje vemos um evangelho onde os ídolos se misturam com o Deus vivo. A pessoa pensa que está ali, mas é morno, porque ele está no meio do caminho. Ele não renuncia os ídolos, mas diz que é do Deus vivo. E aqui não, é preciso largar os ídolos no coração, renunciar, confessar, para sermos do Deus vivo 100%.